until my shadow turns the sun rays queridos, beleza? Leandro, para mais um vídeo e vamos falar mais uma vez aqui da nossa Falcon Prime, que é um aparelho que eu tô testando aqui, passando as informações para vocês de acordo com o dia a dia, mantendo vocês informados aqui dessa boxezinha também, galera. Para quem não conhece, já tinha lançado a Falcon New, como eu já tinha falado para vocês, só vi de nome e eu não tinha tido a oportunidade de ter uma linha da Falcon. A galera me pergunta que servidor é, eu não sei. Tá, galera, eu já disse para vocês que o comportamento dela é semelhante a um P2P, certo? Mas tem uma funcionalidade legal. Galera, o que eu quero falar para vocês é o seguinte: Tô testando ela pelo presente momento, como já expliquei para vocês, não é de uma hora para outra que eu tenho um diagnóstico bem preciso. Às vezes eu erro em determinadas coisas aqui, que comento para vocês, mas porém também faço vídeo aqui para corrigir. Não foi a marca que me pediu nada desse tipo, foi eu que encontrei sozinho. Que ela realmente tem o playback e eu demente não prestei atenção, galera. Os canais que tiveram tiver o nomezinho de um play, tá? Ele tem sim um desenho do playback ali. Eu só não testei se é os sete dias. Eu peço até perdão a vocês, mas eu testei ali os mais próximos e chegou a rodar normal, certo, galera? Chegou ali a reproduzir normal, tudo certinho, entendeu? Então ela também tem o playback. Geralmente o playback é de três a sete dias, galera. Eu mesmo nunca curti, nunca procurei um playback de sete dias. Né? mas sim, ela tem um playback também. Para quem estava perguntando isso, que eu expliquei que eu não sabia, não, não, é, não tinha certeza. Eita, poxa, a moto está virada aqui. Os caras só andam de mil cilindros aqui, galera. Não tem motozinha fraquinha, não. É difícil. Então vamos voltar ao raciocínio, galera. Eu falei para vocês que me perdoasse se caso tivesse, eu não sabia, né? E ninguém lá, eu não vi nos comentários a galera reportando se tinha ou não tinha, certo? Mas porém eu encontrei. Então, para quem não sabe ela tem, tá? Se você tem uma Falcon Prime aí, você também tem aí é o playback, galera. E no presente momento, a Falcon Prime ainda tá rodando muito bem, estável, não vi em nenhum momento nenhum tipo de congelamento. A única vez que eu vi que eu relutei e relatei para vocês foi quando Estava assistindo desenho 24 horas, né? Então foi ali que ela, que eu vi dar só uma congeladinha ali, do nada voltou rapidinho, foi uma coisa de 2 segundos, deu uma congeladinha, voltou pronto isso aí até acontece naturalmente com qualquer uma que a gente utiliza galera isso é fato entendeu poderia ser minha internet poderia mas eu não sei eu só sei que apresentou isso aí entendeu então galera é, hoje também no momento que eu cheguei aqui pelo menos testei um por durante uma hora na hora que eu testei ela estava rodando muito bem muito liso e o que eu sempre falo para para vocês aqui é a velocidade de resposta que ela tem ela tem uma velocidade de resposta muito boa, ela tem alguns canais também diferenciado, tá? Galera, eu ainda tô estudando muitas coisas dela, tô vendo muitos recursos. Tem muitas, tem algumas coisas assim, não vou dizer muitas que aí tô sendo tô sendo muito egoísta nessa parte, né? Mas tem algumas coisas ali que precisa melhorar. Geralmente, o que eu mais foquei aqui foi algumas partes em inglês, tá? Ela faz um auto-verificação também, galera. Exemplo, se você tá usando ela de repente deu, apagou energia, faltou energia. Deu um apagão, alguma coisa, quando você ligar ela, ela automaticamente vai fazer uma auto-verificação, vai verificar se está tudo certinho ali e ela reinicia novamente para funcionar tranquilamente. Ela tem essa auto-verificação também. Às vezes ela até fica no modo stand-by, ela vai lá, fica no LED vermelho, certo? Não é porque ela entrou no LED vermelho, se chegar lá, liga novamente, ela volta, funciona tudo certinho. Ela até, antes de ligar, ela aparece uma mensagem na tela explicando o motivo que está sendo verificada ela, ela explica olha você desligou sua seu aparelho é, de forma incorreta ou coisa desse tipo ela deixa manda uma mensagem então ela faz uma auto verificação para ser um console entendeu Parece um Windows aí que quando a gente desliga umas três quatro vezes ele entra no modo de segurança né ou no console quando a gente desliga ele faz uma auto verificação entendeu galera mas o funcionamento dela tá funcionando bem no presente momento o guia de programação eletrônica hoje estava funcionando bem também é, todos que eu vi estavam funcionando, entendeu, galera? E tem, se não me engano, eu entrei no modo clássico. Eu estou explicando para vocês que eu conheço ela ainda muito pouco, galera. mas eu entrei no modo clássico na época que o suporte tinha falado para mim. Entra no modo clássico, como eu expliquei para vocês: existe um algum modo que ela fica com a tela completa e a, a lista aparece bem na tela, e existe um modo que ela fica só uma telinha. Uma telinha de lado mostra com detalhe o que está se passando e, e toda a sinopse ali do, do lado que eu achei até mais legal do que a, a, a original, certo? E o EPEG ali todo organizadinho, tudo certinho e com playback, galera. Então eu tô fazendo esse vídeo mais com foco de informar para vocês que sim, essa marca tem playback e ainda estou analisando ela como a o carro Lembrando que aqui, galera, a marca mandou esse equipamento para Anderson, Anderson enviou esse equipamento para mim. Aí o correio daqui, que não serve para nada, mandou de volta o equipamento. O equipamento chegou na mão de Anderson de novo. Aí Anderson mandou por uma transportadora. A transportadora também não achou o meu endereço, mas eu fui buscar lá e peguei o equipamento, galera. Então aqui nessa área é tudo cheio de problema, entendeu? Mas pelo menos a transportadora guardou o equipamento lá para que eu fosse retirar no local. Já a, o Sedex, que chegou, foi 24 horas, galera, mandou num dia. No outro dia de manhã estava aqui, o cara não entregou, entendeu? Devolveu de volta e demorou para voltar. Para vir foi rápido, mas para voltar foi uma semana quase para chegar lá. Mas quando chegou lá, Anderson pegou e reenviou de novo para cá, certo? E a marca deixou bem claro que eu der, que eu desse minha opinião aqui, sincera é, tranquila, porque infelizmente, galera, aqui no nosso canal você bem sabe para vocês, as marcas não mandam equipamento para cá, nem todas. Porque ela tem medo que a gente critique, entendeu, galera? Mas lembre-se que a crítica é sempre construtiva para que as marcas melhorem. Porque a gente que tem um conhecimento técnico sabe que elas têm capacidade para isso. Claro que, dependendo do preço do equipamento, galera, a gente vai ficar, para ser bem sério, não vai ficar cobrando, porque o, o aparelho é barato, entendeu? A gente sabe que ali tem peça barata, tem componentes ali que não vai aguentar o tranco, os comandos, ser muito rápido e coisas desse tipo. Entendeu? Não tem os recursos. E lembrando também que a gente vai, não vai sair do padrão não, galera. A gente vai abrir sim a plaquinha disso aqui para a gente conhecer. E outra coisa também, aproveitando e falando para vocês que ela não esquenta. Eu deixei ela aqui, saí para trabalhar, cheguei e ela estava funcionando morninha. Então ela não esquenta muito, galera. Então por que, Leandro, ela não esquenta? Porque o processador dela é bom, os recursos dela é leve... E ela não está exigindo muito do processador, entendeu, galera? Por isso que computadores, tudo que a gente utiliza, televisores, tudo que usa processadores, só aquece quando se utiliza o máximo dele. Entendeu? Já que não está utilizando o máximo, automaticamente ele trabalha frio. Entendeu, galera? Vou dar um exemplo aí para vocês que usam PC. Seu PC esquenta quando você usa jogos. Porque está usando o que? O máximo do seu processador ou chegando no limite ali dele. Então ele aquece um pouco porque ele está trabalhando mais. Mas se o processador trabalha lento, o seu computador esquenta? Não, fica trabalhando frio. Beleza? Então é um equipamento que trabalha morno porque ele está trabalhando sem refrigeração. Claro, está trabalhando ali numa temperatura tranquila, galera. Mas numa temperatura que eu chuto aqui, acho que uns 37 a 38 graus ali no máximo. Beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Gostaria de ouvir muitos comentários de vocês sobre ela, galera. Se vocês têm, deixa nos comentários. Falcon Prime, galera. Olha aqui, ó. Falcon Prime, tá? tá não tá focando, mas tá dando para ver, beleza, queridos? Então lembrando que a gente aqui fala a real das marcas, galera. A gente não passa paninho em marca nenhuma. Mas a verdade tem que ser dita. O que é bom é bom e o que é ruim é ruim, beleza? e temos nosso momento sim de cobrar da marca quando ela tá com instabilidade e também ter paciência quando ela passar por uma instabilidade não é não é agora vou dar um exemplo só só pra, antes de finalizar o vídeo segura aí galera não vou chegar e de repente já a marca tem uma instabilidade hoje já vou meter o cacete. não em nenhum momento vocês podem ver quando teve os bloqueio aí do, do, dos aparelhos via satélite eu não cheguei aqui para criticar a marca nenhuma. por quê que ali já é um momento de uma estabilidade que a gente sabe que não é fácil. Mas quando a gente sabe que é fácil de se resolver, mas não quer. Não quer por sacanagem, aí a gente chega e mete o cacete, sim, com certeza. Mas o que é bom é bom e o que é ruim é ruim. Beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo, galera. Infelizmente, as marcas gostam mais de dar pessoas compradas porque quer que fale bem, quer vender, infelizmente. Não aceita a realidade. E as marcas que mandam equipamento aqui para o canal do Leandro e alguns outros canais aí que falam a verdade, é porque ela se garante realmente e elas estão de parabéns, porque lança um produto ali para que a gente dedique aqui e construtiva para que ela melhore cada dia mais. Então, essas marcas que já mandou o produto para a gente aqui e que aceitou a nossa crítica, estão de parabéns, não só a Falcon, como qualquer outro equipamento que já chegou aqui também. Um forte abraço, galera, e até o próximo vídeo. Esse é o nosso trabalho no canal do Leandro Informática, beleza? Tamo junto, galera! Valeu!